E aí pessoal, beleza? Tudo certinho? Sejam bem-vindos ao canal. Hoje a gente vai com essa Scania aqui, a R650, nativa do jogo, beleza? E vamos com esse bitrem aqui do WP Neves, que é o mod pago, tranquilo? Hoje a gente vai dar uma rodada aqui do lado argentino, do mapa EAA, uma área que eu também ainda não rodei. Vamos sair aqui de Reconquista para Santa Fé, beleza? Vamos com a carga de arroz, 37 toneladas, beleza? Muita chuva, são só 1h48 da tarde e o tempo tá desse jeito, hein? Vamos pisar aí pra gente chegar lá de boa e antes que anoiteça, né? Viagemzinha não muito longa, 204 km. Vamos embora, dá pra rodar. Esse ronco tá muito massa, hein? Rodinhas brancas, tudo branquinho, conjuntinho massa. Vamos embora. Vire à esquerda. Chuva aqui não dá trégua não, hein? Na rotatória, Chuva valendo. pegue a terceira saída. Saia agora. Siga em frente. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Siga em frente.
Chuva nada de aliviar. Consegue ultrapassar também essa cegonha aí, manter o embalo. O tapete aqui ajuda pra caramba, né? Lisinho no grau, pra gente dar uma adiantada bacana, uma adiantada bem filé aqui. Chegando aqui na cidade, né? Descoberta Santa Fé.
aquela aliviada, né? Porque a gente vinha vedado. Siga em frente. A empresa está logo aí à frente. Tem que abrir um pouquinho aqui pra gente conseguir entrar de boa. Fizemos uma boa viagem. Sabia que alguém ia fazer isso. Vamos ver se ele sai aqui, né? Vamos ver se ele vai embora. Bora, meu irmão. Fala sério, meu irmão. Essa galera tem noção não, hein? Abrir mais aqui pra poder. Certinho, viagem tranquila, muita chuva, mas deu pra chegar de boa. Pisou fundo aí também, as canhas aí de boa, potência sobrando. É isso aí, pessoal. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí pra dar aquela ajuda, beleza? Deixa aquele like também pra fortalecer aqui. Compartilhe esse vídeo aí nas redes sociais, beleza? Deixa teu comentário aí o que você achou desse vídeo. Espero que tenham gostado do vídeo. A gente vai ficando por aqui. E até a próxima viagem. Valeu, falou!